Olá pessoas, mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, eu sou eu, Kai. Esse é um daqueles vídeos que eu faço de vez em quando, do clube do anime, né, do clube, acho que é clube do anime, que a gente vê animes específicos e depois de ver eles, a gente, enfim, enquanto a gente vê eles, a gente debate episódio a episódio e depois que a gente vê eles eu geralmente faço um vídeo pra dizer o que eu achei do anime, sobre o clube em si talvez, mas eu não, acho que eu não falo tanto sobre o clube, mas mais sobre o anime, né. O anime dessa vez foi Gunbusters, que foi um anime. É um anime de 1988, algo assim. Ou seja, é um anime bem velho, antigo. Do ano, Hideki Anno. É o primeiro anime dele, se eu não me engano, dirigindo, quando ele começou a carreira. E vou colocar aqui a trilha de fundo, que eu esqueci, que eu tive. Eu tenho esses mecanismos, né, de mexer nas coisas ao mesmo tempo, às vezes eu esqueço. Mas eu passei pra vocês na abertura e vou passar a end no fim do vídeo. Eu sei que dá tabu no YouTube isso aí, eles me bloqueiam no Japão, geralmente, eles me bloqueiam de algum modo. Mas eu passo porque é legal, tem a legendinha ali, tem o karaokê, é bacana das pessoas verem. E tô falando do anime e vai ver que isso é uma parte de entrada pra pessoa ver o anime, né? Gunbusters é um clássico. É um clássico que na sua época, quando ele foi feito, ou seja, ali no, quase na década de 90, ele foi muito bem conceituado e foi, assim, tipo, inovador. É um anime de homenagem em geral, que o Anno pega toda a tradição otaku dele, de, sei lá, de toda a vida dele que ele teve, animes de esporte, animes de Gundam, animes de nave, tudo, e pega tudo e tenta fazer uma homenagem com um anime pessoal e próprio. Provavelmente o projeto era mais extenso, mas acabou culminando em 6 ovas de cerca de meia hora cada. E eles se enrolaram um pouco na hora de fazer esses ovas e tem alguns defeitos de produção, mas principalmente de cadência de direção, no sentido de que as coisas não se amarram direito ali, a história ficou um pouco bamba em alguns pontos, então foi meio improvisado e é bem, digamos, ingênuo em certos pontos, inexperiente em certo ponto, a direção do Anno, ele tentando consolidar o estilo dele. Então é um anime um pouco problemático, nesse sentido, ele não é perfeito, porém ele ainda é uma referência porque ele, além de trazer, enfim, o Anno para a animação, né, o Hideki Anno para a animação, e traz elementos muito fortes da Gainax, consolidando a Gainax nesse campo de sci-fi emocional e sci-fi dramático, que é interessantíssimo, que dá em Evangelion, dá em outros animes, dá em Furikuri, em Diebusters depois, que é a continuação do Gunbusters, que eu não vou falar de Diebusters, vou falar só do Gunbusters, porque Diebusters merece um outro vídeo e tal, e ele é um anime complicado de falar, é muito difícil de falar mesmo. Mas Gunbusters é mais coisa. A história da Noriko, em geral, que é uma adolescente, uma quase adulta, né, terminando a sua escola, numa escola de treinamento de pilotos espaciais para pilotar robôs, para pilotar mechas, para defender o planeta ou para, aparentemente, de maneira militar mesmo, mas pode ter outras funções. Só que existe uma ameaça iminente, que é uma raça alienígena que busca, aparentemente, purificar o universo, purificar o sistema solar e ver os seres humanos como seres impuros, seres destrutivos, alguma coisa assim, não é explicado ao certo, mas de um modo ou de outro, ela é como se fosse um anticorpo tentando eliminar a toxina e o ambiente, a toxina no ambiente. No caso, os humanos seriam essa toxina para esse ser vivo espacial, para esse alienígena.
E a história é simplesmente o progresso da. Esqueci o nome da protagonista no meio do vídeo. Mas eu vou pegar aqui, da Noriko. O progresso da Noriko como piloto e como adolescente, e a ascensão dela como indivíduo e como profissional e de todas as N coisas. Ela tem todo um trajeto de superação, de aprendizado. Ela é treinada por um treinador, literalmente, porque tem toda uma fábula de fazer o Gunbusters parecer um anime de esporte. Então ela lá vai progredindo com o seu esforço, seu afinco, com a sua força de vontade, com a sua determinação em melhorar como piloto, em melhorar como profissional, em melhorar como pessoa e ser humano. Isso no caso da maturação dela, né? E ela é lançada no espaço para fazer testes em robôs e fazer missões. E as missões vão aumentando de escala e aumentando de escala até o ponto onde ela é designada a pilotar um novo protótipo, que é o. Eu não sei o nome, mas é tipo um Gundam da vida. Que é, acho que é o Gunbusters mesmo, né? E. Acho que é Gunbusters, né? Aí. Ela é escolhida, por causa do treinador e de políticas internas, a pilotar o principal. Digamos. Ela, acho que ela se autoconvida na primeira vez, mas depois ela fica oficial mesmo, de piloto do Gunbusters. E o nome do anime é Top. O Onaera, ou seja, em direção ao topo, em direção à ascensão, ou seja, o esforço em direção ao progresso, em direção à evolução, em direção ao número um, que é a saga da Noriko, a saga dela de ser uma adolescente frágil, tanto quanto chorona, melancólica, tem pouca autoestima, tem pouca, como você fala, ela não é motivada, ela é muito desmotivada, né? E ela tem ali o plot inicial dela, que é a motivação afetiva dela, do pai dela ser um piloto, do pai dela ser um membro, né, da exploração espacial, e ele morrer no, numa missão. Então ela meio que herda a vontade do pai e herda a vida do pai. E ela tem um orgulho absurdo do pai e N coisas assim. E aí tem ela também competindo e sendo meio que menosprezada por ter pouca habilidade pelas amigas dela, como a Kazumi, que é uma das pilotos mais hábeis, que vem junto com ela desde o berço, desde a da escola onde ela se formou, que é contemporânea a ela. E tem a Jung, a Freud Jung, que é uma russa soviética, que também é um ás, né, um grande piloto de mecha, um grande piloto de Gunbusters, mas não tem esse nome ainda, os robôs antes do Gunbusters, que é uma linha inovadora, né, de robôs, mas ela também pilota mechas, pilota robôs. Também faz parte dessa frente de defesa da Terra contra os alienígenas. Eles vão lá investigar o espaço, descobrir onde estão os alienígenas, confrontam os alienígenas, descobrem, são aniquilados e voltam para a Terra. E tem uma grande pegada de lapso de tempo, né? Porque eles andam na velocidade da luz, então eles passam 2 dias viajando, nesses 2 dias já foi anos na Terra. Então tem todo esse trato com a física clássica, com a física quântica. Esse trato muito interessante do sci-fi, principalmente em Gunbusters, tentando reconhecer e dignificar a ficção científica de maneira mais verossímil. Tem alguns deslizes, por causa da edição e tal, da montagem de como o anime é feito, no trato com a ficção científica. Mas são coisas passáveis, assim. O maior deslize mesmo, talvez, pelo que a gente comentou no clube do anime, sejam a representação dos personagens em alguns pontos, sabe? Como eles se comportam. Mas isso é besteira também, em geral. O anime. Ele dá a característica de personalidade do personagem e você tem que reconhecer que ele é assim. Não tem como você crer que o personagem seja outra coisa. E você tem que lidar com isso. Isso não tira a qualidade do anime. A estrutura do anime, a coesão de eventos, a motivação, assim. Logicamente que não, tem muita coisa que não é tão bem trabalhada quanto seria em escala de muito mais episódios. Mas tá ali, pontuado, tipo, a Kazumi gosta do treinador. A Noriko é a predileta do treinador. Então tem todo um ciúme ali e vai desenvolvendo isso. A Jung também gosta do treinador, por algum motivo. E então tem todo esse triângulo amoroso, relações meio que mais ou menos e menos, não tão desenvolvidas, né? Mais pro menos desenvolvidas, que em certos momentos do anime acabam sendo pontuadas e concretizadas. E você pode até dizer que ficou um pouco forçado, mas você tem que comprar porque é a proposta e era o que dá para fazer. E você pode sim diminuir a nota do anime e criticar o anime em cima disso. Mas não impugnar o anime, porque o anime se sustenta em si mesmo. Ele se sustenta na sua proposta da proposta da protagonista, da Noriko, como ascensão, como piloto, como herói também, ascensão de salvar o planeta. Também na proposta dos personagens secundários, ou mesmo o treinador, o Koushiro,
Koishiro, ele também tem todo um desenvolvimento que só faz sentido no último ou penúltimo episódio. É um anime escada, é um anime que ele começa morno e ele vai esquentando, ele vai ficando muito mais interessante até culminar nos quinto e sexto episódios, que são muito impactantes. Embora um tanto quanto o sexto episódio, principalmente, a gente meio que não sabe se aquilo foi proposital ou não, do modo como eles fizeram o episódio. Eu particularmente gostei muito, mas não dá pra saber se aquilo foi também um erro de produção ou alguma coisa assim. Em geral, a história do anime é coesa, é simplesmente você lutar contra os alienígenas e todo o progresso da ciência voltado para isso, ou seja, fazendo naves e fazendo robôs de combate para defender o planeta, e também tendo ataques, né, onde além de defesa você ataca, eles vão, por exemplo, atacar a nave-mãe dos alienígenas no último episódio. No penúltimo eles fazem uma grande defesa, no último episódio eles têm um ataque preventivo. E é emocionante a evolução do personagem, principalmente da Noriko, na ascensão dela de adolescente frágil para pessoa madura e autônoma. Embora ela quase não envelheça no anime, porque ela, sei lá, envelhece 2 anos, só que na Terra passam 15 e tantos anos, porque as missões são em velocidade da luz, então tem todo um delay e uma diferença de tempo. E tem todo esse paradigma também das amigas dela, da falta de contato dela com o mundo, de ela só conseguir sobreviver e pertencer à nave e à missão. Ela pertence à aventura, ela pertence ao objetivo dela e à carreira dela. Ela não pertence mais à sociedade humana. Então tem esse dilema também que é muito interessante, que é trabalhado no anime, que é literalmente a pessoa ficar no vácuo existencial. Ela literalmente só vive pela profissão. A Noriko é o ponto central disso. A Kazumi também um pouco, principalmente no último episódio, mas a Noriko completamente. Ela fica desligada completamente da sociedade, ela volta pro planeta um momento lá, não reconhece mais as amigas direito, as amigas já têm filho, já têm carreira. Ela está completamente despreparada para interagir com um novo ambiente. Ela está meio que fora do. Tá, sei lá, excluída, né? Porque ela está fora da realidade. Que já passou anos e anos, né? Então não tem muito o que fazer. Esse paradigma do anime é muito, muito interessante. Tem paradigmas, enfim, da tecnologia evoluindo em grande escala, militar em geral, que é mais explicado nos vídeos paralelos, né? Tem uns vídeos de ciência que eles explicam melhor alguns detalhes do anime, que não fica tão claro no anime. Mas são coisas de ficção científica e coisas da ciência mesmo que eles utilizam como, enfim, parte do roteiro. Literalmente parte do roteiro. Mas eu gostei bastante desses 6 ovos. Tem um desfecho fantástico. A arte é muito boa, uma arte oitentista, assim. A parte técnica do anime, a trilha sonora, a coloração, como os frames do anime são organizados, embora não tenha tantos frames, tantas cenas, por causa de orçamento, né? Pra diminuir um pouco o gasto, né? Se não ficarem muito caro, eles não teriam como fazer. Mas o que eles fazem é competente. A história tem alguns furinhos, algumas forçações, mas é legal. A jornada do herói é legal. Os debates morais ali que você enfrenta principalmente pelo fato científico mesmo, não pelo fato moral no sentido humano, social, mas pelos paradigmas de você, como você existir e como você dar a sua vida para o seu esforço, para o seu objetivo, para a carreira, para a missão, no caso da Noriko. E é mais ou menos essa a ideia, não foge muito disso. Tem alguns episódios mais tranquilos, assim, principalmente os primeiros, e depois ele vai engatando melhor. E é um anime que eu recomendo, teve um puta de um debate, porque metade gostou e metade odiou, e eu achei um preconceito do cacete de quem odiou, porque as pessoas estavam menosprezando aquilo que a mensagem que o anime transmitia, aquilo que o anime tinha para dar, como se o anime tivesse pô coisa nenhuma no prato, sabe? É tipo cuspir no próprio prato. As pessoas foram muito, muito falta de respeito com o anime nesse clube. Eu realmente fiquei bem irritado. Chegava ao ponto da pessoa chegar e falar: não, esse personagem é descartável. Cara, é o protagonista. Como o protagonista é descartável? A história é do protagonista. Uns argumentos absurdos, assim. Daí, tipo, não tem nem como, entendeu? Ah, não, se a história continua sem ele. Continua, até certo ponto, mas sem esse personagem não faria sentido. Seria outra história. Então, veja a história como ela é, entenda a história como ela é e pare de preconceito. Isso é preconceito, puro preconceito. E é muito feio fazer isso. Mas paciência, né? Teve outras coisas, procurar buraco em peneira, sabe? Qualquer tipo de defeito, as pessoas querendo criticar, coisas que até fazem sentido criticar, mas dentro da proposta, dentro do entendimento do anime, é ser chato, sabe? Ser cuzão. Sabe quando um crítico é mala, é babacão? Então, às vezes as pessoas gostam de ser assim. Eu acho besteira, né? Não vale a pena, porque cria um clima ruim. Pra que você vê o anime pra ficar cuspindo no anime, sabe? É absurdo, é bem absurdo. Mas enfim,
Foi um clube um tanto problemático, né, mas passou. Teve alguns atritos, algumas pessoas com argumentos um tanto bizarros, mas tudo bem, a gente entende. Até eu tive que argumentar de maneira um pouco estranha em certos momentos, mas nem era proposital, eu tava realmente falando sério e as pessoas não acreditaram em mim, porque eu fiquei curioso, sabe, como as pessoas se constituem como críticos, então eu queria ver como elas produziam também. Mas elas ficaram meio mordidas. Mas faz parte. Aí o ponto central desse anime foi realmente o quanto ele tem qualidade, mas o quanto essa qualidade está fora da época, no sentido de que até tava falando, se eu tivesse nos anos 80, na década de 90, eu teria amado esse anime. Agora, como eu tô no 20, 30 anos. Não, 20 anos. Não, 30? 30 anos depois desse anime ter sido lançado, eu já literalmente tenho uma carga, uma bagagem muito outra, e isso vai influenciar muito na minha análise, influenciar muito no meu gosto com o anime. Embora eu tenha gostado bastante do anime, eu achei o anime bem competente no que ele propôs e o que ele fez, embora ele seja meio artístico, sabe? E o outro, o Dye Busters, que é a continuação desse, você tem que ver como uma proposta artística. É que nem você vê um quadro, você vê uma música, uma obra de arte, e literalmente ele cai para esse nível. Porque se você apreciar ele de maneira com os critérios muito rígidos, você vai ter consequências críticas absurdas e aniquiladoras. Então não é legal você ter critérios rígidos para analisar certos animes que têm propostas um tanto quanto porra louca, que quebra a coesão e quebra as estruturas narrativas ou a construção de personagem e literalmente deixa a obra muito frágil a críticas, no sentido de que se você quiser criticar de maneira mais ortodoxa, você pode, entendeu? E o negócio desmancha. Mas a proposta visual, a proposta de impacto, é tipo uma obra de arte, tipo um quadro mesmo, uma expressão artística. Se você for ver desse modo, como uma inovação, como uma quebra de regra, como uma distorção das regras, aí tem um valor um tanto quanto interessante. Gunbusters é menos, Dye Busters é muito mais isso. Mas Gunbusters você pega muito na parte de não ser experimental, na parte de realmente fazer uma homenagem e construir um cenário bem interessante de ficção, baseado em verossimilhança científica e baseado em dramas em geral espaciais. É uma ópera espacial, uma coisa desse gênero. E, cara, não vou ficar dando spoiler, né? Mas achei muito interessante esse anime mesmo, assim. Anime que vale a pena de ver, é um clássico mesmo e é bom ter no currículo, sabe? Então, eu recomendo bastante. Por mais que seja um anime que às vezes seja um tanto fora do nosso tempo e as pessoas possam ter, de fato, represália ou barreiras ou até preconceitos literais contra a expressividade do anime como a encadeação dele. E quem é crítico e gosta de ser o dono da verdade já viu, né? Os caras vão aniquilar porque quer aniquilar, porque quer que a regra seja seguida e se você não encaixou nos mínimos critérios e nos parâmetros adequados, você é excluído. E aí é toda questão de segregação, a gente sabe como é que funciona a segregação, tanto no campo da arte, quanto no campo de qualificação ou de valoração, quanto no campo humano mesmo. Segregação é uma coisa muito terrível, a gente reproduz isso nos nossos comportamentos, tanto críticos quanto comportamentos de convivência mesmo. E é triste, porque tendências de pessoas que são intolerantes e têm preconceito, elas acabam propagando essa intolerância e preconceito na própria visão de mundo delas, na própria moral delas, para além da parte crítica, sabe? Então você consegue entender a pessoa de maneira mais ou menos ampla. E se a pessoa tem um ódio, um rancor, uma violência muito grande para com obras de arte, imagina que ela não vai ter isso com outras pessoas, ou com outras opiniões, ou alguma coisa assim, entende? Então é uma delicadeza de você saber se expressar sem trazer o ódio junto, sem trazer uma violência, uma carga negativa junto à sua análise. E se você não vai, né, diminuir a qualidade da sua análise, simplesmente você não vai se expressar de maneira destrutiva dizendo que o anime é um lixo que pode jogar fora, entendeu? Que é descartável. Isso é absurdo, é bem absurdo. Eu já estou debatendo essas coisas em vários vídeos, assim, porque picotados, né? Em vídeo aqui, vídeo ali, porque é uma coisa que acontece com certa frequência nos otakus em geral. É um povo muito ingrato com a mídia que ele vê. E muito dono da verdade na hora de dar a sua sensação na hora de ver o anime. E dá embates terríveis, embates assim, complicados. E eles pegam para Cristo as coisas. É terrível. Quando pega para Cristo, eu já tenho animes que eu não gosto, tem animes que eu repudio um pouco, mas eu nunca pego para Cristo, sabe? Então eu fico meio tipo. É chato. É bem chato. E nem vale a pena, às vezes, fazer parte dos clubes por causa disso, porque não tem um ambiente legal para discussão.
Mas eu mantenho, assim, eu tento ficar na discussão. Mas de um modo ou de outro, Gunbusters é legal, é bom ver. De fato, é um anime diferente do que a gente está acostumado hoje em dia, porque a linguagem é um pouco outra, né? A linguagem é mais oitentista. Ele tem uma pegada de época mais forte, né? Mas é bom, é bem bom mesmo. E recomendo para vocês. Agora eu passo para vocês a ending do anime, para vocês curtirem a musiquinha final e eu ganhar bloqueio do YouTube por passar esse negócio. Mas é isso, pessoas. Até breve e obrigado por me ouvirem. Falou. Deixa eu aumentar o volume.